Olá, segunda-feira, 2 de abril de 2012. Comemoramos hoje o início da Guerra das Malvinas e também o Dia Internacional do Livro Infanto-Juvenil. TVC Notícias está no ar e você confere agora quais são os destaques da edição de hoje. Instituto Federal Catarinense Campus de Concórdia inaugura novos prédios. Prefeita de Seara fala sobre a EFAIX 2012, realizadas a primeira reunião oficial da Expo Concórdia 2013. E ainda o governador Raimundo do Colombo inaugura acesso ao Fritz Palman em Seara. É daqui a pouco no TVC Notícias e a gente volta já. CCA Contabilidade, uma solução completa em assessoria e contabilidade para o sucesso da sua empresa. Profissionais qualificados em constante evolução fazem da CCA Contabilidade uma empresa dinâmica e atualizada. A CCA Contabilidade investe em tecnologia para melhorar os serviços e manter a comunicação ética e eficaz com os clientes. CCA Contabilidade, na Domingos Machado de Lima, fone 3425-5555. Tem muita gente que pensa diferente, que transforma o lixo em design, por exemplo, ou que usa o carro para passear e a bicicleta para trabalhar. A Sicoob Credial, que oferece todos os produtos e serviços de um banco. A diferença é que compartilha os resultados com você. Com 27 anos no mercado, há 5 anos oferece a livre admissão de associados. Sicoob Credial, cooperando e pensando diferente em Concórdia. É tempo de participar, a decisão é agora. É você ajudando a escolher o melhor para Concórdia crescer. Para obras, esporte e cultura. Para o transporte e para agricultura. Para saúde e para educação. O que vale a sua opinião? Orçamento participativo. Para nossa vida melhorar bem mais. Orçamento participativo. É tempo de participar. A Enviosat Segurança é uma empresa moderna, ética e versátil, que busca oferecer o melhor em equipamentos eletrônicos e pessoal altamente qualificado e treinado. A Enviosat tem sempre o serviço ideal para atender e proteger o seu patrimônio. Profissionalismo, confiança, eficiência, competência e qualidade. Motivos não vão faltar para você ficar satisfeito. Enviosat, para a sua segurança. Fabricar móveis sob medida com qualidade, que atendam necessidades específicas de cada cliente, sempre confeccionados com projeto exclusivo, visando beleza, conforto e durabilidade. Esse é o objetivo da Itaíba Móveis Sob Medida. Realize um sonho com um projeto exclusivo da Itaíba, que fabrica móveis com os melhores materiais e marcas do mercado, aliados à tecnologia e talento de profissionais experientes. Itaíba, móveis sob medida para você. Olá! Na última sexta-feira, o IFC Campus de Concórdia inaugurou 3 novos prédios. A equipe do TVC acompanhou as inaugurações e nos traz mais informações. 3 novos prédios foram inaugurados na última sexta-feira no Instituto Federal Catarinense Campus de Concórdia. 3, na verdade. São 3 prédios que estão sendo inaugurados num valor investido que chega próximo a R$2.700.000. Então, 2 prédios para o curso de medicina veterinária e 1 prédio para outros cursos, onde estão instalados laboratórios de informática, de física, laboratórios de termodinâmica, laboratórios de fenômenos de transporte, enfim, são obras que vêm a somar na nossa estrutura, muito importantes para o que nós precisamos, que é sempre pensar em fazer da melhor forma possível. O reitor do Instituto Federal Catarinense também esteve presente nas inaugurações e na posse do diretor reeleito. Ele falou sobre as conquistas do campus de Concórdia. Para a gente é um prazer enorme estar aqui, que é uma instituição a qual eu estudei, uma instituição que me ensinou muito, uma instituição que há 33 anos atrás, eu com meus 13 anos de idade, passei a frequentar. E de lá para cá, minha ligação é muito grande. E hoje, na condição de reitor do Instituto Federal Catarinense, voltar ao campus de Concórdia, né? Para fazer 2 eventos, né? Que é a posse do atual diretor e também a inauguração desses novos prédios,
me dá assim, um dos dias mais felizes da minha vida. Sem sombra de dúvida, a inauguração desses prédios para curso de medicina veterinária, prédios que são constituídos de equipamentos extremamente caros, sofisticados, de uma certa forma faz com que a gente veja e perceba e deixe bem claro que o Instituto Federal veio para ficar. O Instituto Federal não é uma política de governo, é uma política de Estado. E nesse sentido, poder inaugurar prédios do curso de medicina veterinária, um curso já demandado historicamente por toda a nossa comunidade, me deixa muito feliz. O reitor também falou sobre novos investimentos para o futuro no campus. Com certeza, logicamente que a gente, de uma certa forma, apresenta demandas ao Ministério da Educação. E essas demandas é que fazem com que o orçamento seja distribuído. Como o curso de Medicina Veterinária, Engenharia de Alimentos, Técnica Agropecuária, que de uma certa forma vão também acabar utilizando esses laboratórios, são cursos que historicamente apresentam uma demanda muito grande pela alta relação candidato, né, vaga, nós temos pelo menos argumentos suficientes para constantemente chegar ao MEC e solicitar mais recursos. Pelo menos assim a gente constrói. Contribuintes têm até o dia 30 para entregar a declaração do Imposto de Renda à Pessoa Física 2012. O prazo, que começou no dia 1º de março, terminará às 23h59, horário de Brasília, do dia 30 de abril, para quem utilizar a internet. Quem fizer a declaração em disquete de computador deverá obedecer ao horário de funcionamento das agências da Caixa Econômica Federal e do Banco do Brasil. O programa gerador do documento está disponível na página da Receita Federal na internet. O contribuinte deve baixar ainda a Receita Net, aplicativo para a transmissão dos dados disponíveis no mesmo endereço. A maior preocupação do Supervisor Nacional do Programa de Imposto de Renda da Receita Federal, Joaquim Adir, continua sendo a demora na entrega. Adir avalia que, como em todos os anos, a maioria deverá enviar os dados nos últimos dias. O último balanço divulgado pela Receita Federal mostra que até a última sexta-feira, pouco mais de 20% dos 25 milhões de documentos esperados tinham sido entregues. De acordo com Joaquim Adir, o contribuinte precisa pelo menos começar a separar a documentação necessária para o próprio preenchimento da declaração. Além da malha fina, o atraso também pesa no bolso. A prefeita de Seara, Laci Grigolo, fala sobre o EFAIX 2012. Vamos conferir. A prefeita Laci Grigolo falou das comemorações dos 58 anos de Seara, onde o presente para a população foi a EFAIX 2012. No momento em que Seara completa aí 58 anos de emancipação política administrativa, e a gente oferece para a comunidade essa grande festa, que é a EFAIX 2012. Aliás, a gente aproveita a oportunidade para convidar todas as pessoas, o empresariado, que venham prestigiar a nossa cidade, venham prestigiar o nosso evento. Nós que vivemos um grande momento. Seara é, sem dúvida, uma cidade de destaque no cenário nacional e internacional, né, pela nossa grande empresa, pelo Museu Fritz Plauma. E a presença aqui dos nossos expositores, em especial o chefe Miller, vem engrandecer essa grande festa. A prefeita também ressaltou os próximos eventos que serão realizados no município na área da gastronomia. Olha, a gastronomia está garantida, porque Seara, ela é na sua essência colonizada por italianos e alemães. Então você já sabe a gama que tem de produtos, né, produzidos aqui dentro dessas duas etnias. Mas a área do turismo é um espaço que ainda temos que avançar. Inauguramos nessa semana aí um acesso ao Museu Fritz Plauma, que vai acabar, que é uma área também de etnia alemã. E aí temos alguns contatos aí com o chefe Miller para fazer aqui em Seara um grande evento nesse espaço, né, no, na área da gastronomia. E claro que vamos contar aí com a referência, com a excelência do chefe Miller para poder encaminhar esse trabalho aí de turismo dentro da gastronomia no nosso município. Depois dos comerciais, você vai ver aqui no TVC realizada a primeira reunião oficial da Expo Concórdia 2013. E ainda o governador Raimundo Colombo inaugura acesso ao Fritz Plauma em Seara. É daqui a pouco no TVC Notícias e a gente se vê em 2 minutos. É tempo de participar, a decisão é agora. É você ajudando a escolher o melhor para Concórdia crescer. Para obras, esporte e cultura. Para o transporte, para agricultura. Para
saúde para educação. O que vale a sua opinião? Orçamento participativo, pra nossa vida melhorar bem mais. Orçamento participativo, é tempo de participar. A Enviosat Segurança é uma empresa moderna, ética e versátil, que busca oferecer o melhor em equipamentos eletrônicos e pessoal altamente qualificado e treinado. A Enviosat tem sempre o serviço ideal para atender e proteger o seu patrimônio. Profissionalismo, confiança, eficiência, competência e qualidade. Motivos não vão faltar para você ficar satisfeito. Enviosat, para a sua segurança. Fabricar móveis sob medida com qualidade, que atendam necessidades específicas de cada cliente, sempre confeccionados com projeto exclusivo, visando beleza, conforto e durabilidade. Esse é o objetivo da Itaíba Móveis Sob Medida. Realize um sonho com um projeto exclusivo da Itaíba, que fabrica móveis com os melhores materiais e marcas do mercado, aliados à tecnologia e talento de profissionais experientes. Itaíba, móveis sob medida para você. Tem muita gente que pensa diferente, que transforma o lixo em design, por exemplo, ou que usa o carro para passear e a bicicleta para trabalhar. A Sicoob Credial, que oferece todos os produtos e serviços de um banco. A diferença é que compartilha os resultados com você. Com 27 anos no mercado, há 5 anos oferece a livre admissão de associados. Sicoob Credial, cooperando e pensando diferente em Concórdia. CCA Contabilidade, uma solução completa em assessoria e contabilidade para o sucesso da sua empresa. Profissionais qualificados em constante evolução fazem da CCA Contabilidade uma empresa dinâmica e atualizada. A CCA Contabilidade investe em tecnologia para melhorar os serviços e manter a comunicação ética e eficaz com os clientes. CCA Contabilidade, na Domingos Machado de Lima, fone 3425-5555. A Feira do Peixe Vivo acontece nesta semana, de terça a quinta-feira, no Centro de Comercialização de Produtos da Agricultura Familiar, a Casa do Produtor. A organização é da Secretaria Municipal de Agricultura, Desenvolvimento Rural e Meio Ambiente de Concórdia e Associação de Piscicultores Locais. Vão ser comercializadas carpas capim a preço de R$ 7,00 até 3 quilos e R$ 8,00 acima de 3 quilos, e chinesa R$ 5,00 o quilo e bagres a R$ 8,00. Vamos conferir no mapa a previsão do tempo para os próximos dias. A terça-feira promete ser de sol entre poucas nuvens na capital do trabalho, máxima de 28 e mínima de 17 graus. E a quarta-feira também será de sol com a presença de algumas nuvens, máxima de 29 e mínima de 19 graus. Uma mulher de 33 anos, moradora de Concórdia, mais uma vítima do golpe do carro com defeito. O boletim de ocorrência foi registrado na sexta-feira, dia 30, na delegacia de polícia. A mulher contou à polícia que depositou na conta dos estelionatários R$ 1.000. Segundo ela, um homem se passou por um parente e solicitou o dinheiro para consertar um caminhão. Ela fez o depósito e mais tarde, o bandido voltou a ligar e pedir mais dinheiro. A vítima desconfiou devido, na primeira vez, o depósito ter sido feito no Banco do Brasil e depois no Bradesco. Mais tarde, a vítima manteve contato com seu compadre por telefone, quando houve a confirmação que se tratava de um golpe. Vamos conferir agora os indicadores financeiros. Na semana passada, a Comissão Central Organizadora Provisória da Expo Concórdia 2013, nomeada até dezembro deste ano, realizou a primeira reunião oficial. A Expo Concórdia foi confirmada para ser realizada de 20 a 29 de julho de 2013. A reunião foi aberta pelo prefeito João Girardi na sala de reuniões do anexo multiuso no Parque de Exposições. Segundo o prefeito, o sucesso de um evento depende de um bom planejamento, que incide na busca de recursos, o que, de acordo com ele,
possibilitará uma festa ainda melhor que a realizada em 2011. A partir de agora, começa a elaboração do material de divulgação da Expo Concórdia 2013. Também já está sendo elaborada um ofício para todos os expositores, pedindo a confirmação de participação no evento. Muitas ações começam a ser colocadas em prática, como a estrutura da nova praça de alimentação prevista no projeto Concórdia 2030. Também será ampliada a área de estacionamento. O governador Raimundo Colombo inaugurou o acesso ao Fritz Plauman em Seara. Vamos saber mais informações na matéria. O governador Raimundo Colombo inaugurou no sábado o acesso asfáltico que liga a área urbana de Seara ao distrito de Nova Teutônia. A obra de mais de 11 quilômetros recebeu investimento do governo do estado. Primeiro, Nova Teutônia é conhecido em referência no mundo inteiro pelo seu museu de etnologia e pelo seu fundador. Um cientista renomado, destacado, valorizado, né, no mundo inteiro. Não há quem estude que não cite, não conheça o principal e não conheça a sua obra. Que bom, graças a Deus, que ele veio para cá. E que bom, prefeito, que aqui ele desenvolveu o seu trabalho, que é uma referência para o mundo. E é motivo de visita e de pesquisa em todos os lugares. O segundo aspecto, que esse também é tão importante, o mais importante, é reconhecer o trabalho. O que o governo do estado faz é trazer agora na estrada. E aqui quero fazer por uma questão de justiça, mas faço com alegria e admiração o reconhecimento ao ex-governador, hoje nosso senador Luiz Henrique. Ele só não está aqui porque ele fez uma pequena cirurgia e está se recuperando em Joinville. E ele me ligou dizendo: olha, eu vou junto, mas a gente vai e volta. Como eu vou conseguir? Eu disse: olha, governador, o médico não deixa o senhor. Então o senhor tem que se recuperar. A cirurgia tem 3-4 dias, ele tem que ter paciência. E eu disse: depois da reunião eu passo aí para lhe dar um abraço. E de fato, depois da reunião de Chapecó, eu vou a Joinville para dar um abraço a ele, porque tanto a estrada de Urubici que nós inauguramos como esta, ele começou e nós concluímos. Seara também tem um projeto de contorno viário, valor aí de 15 milhões, um projeto que foi apresentado há cerca de 15 dias. O governo tem uma intenção, alguma situação que pode estar enquadrando isso, recursos para essa obra? Eu não conheço o projeto, eu gostaria de receber para fazer uma análise, né, fazer um estudo dele. Ele foi feito, não foi pelo estado, então tem que ver se está dentro das nossas características. Então, primeiro gostaria de receber o projeto e poder estudar ele. Os recursos são do Programa de Pavimentação de Estradas Rurais, implantado em 2009 pelo governo do estado. No distrito moram 300 famílias que vivem principalmente da extração do leite. O acesso facilitará o desenvolvimento e o crescimento da região. Desde o início desse mandato, nós fomos em busca da realização desse sonho. Então, hoje significa a concretização desse sonho, o acesso à Nova Teutônia. É uma obra inteiramente do governo do estado, né? Mas que nós buscamos ainda na época do governador Luiz Henrique. Apresentamos o projeto e o governador liberou a obra e agora o Raimundo Colombo vem para inaugurar. Seara completa, neste mês de abril, 58 anos de emancipação política administrativa e, sem dúvida nenhuma, o asfalto de Nova Teutônia é um presente para a nossa comunidade. Estamos acompanhando atos de inauguração aqui junto com o governador no acesso ao Museu Fritz Palma, que liga uma comunidade importante de Seara com a SC e também fraternizando com os amigos de Seara, de Arvoredo e da região por conquistas importantes para os nossos municípios e a nossa região. A obra também facilita o acesso ao Museu Fritz Plauma, onde está o maior acervo de entomologia, ciência que estuda os insetos da América Latina. Bom, nós primeiro ficamos agradecidos ao governador Luiz Henrique, que no fato principal, lá nos idos de 2006, na campanha eleitoral, ele disse que Seara ficaria marcada por dois grandes momentos. Os dois grandes momentos são: o primeiro, Seara estaria com uma regional em Seara e estaria marcado no mapa de Santa Catarina. Segundo, né, que Seara teria o asfalto, o primeiro propável rural de Santa Catarina, e como engenheiro eu saberia que isso seria muito importante para a nossa região. E eu tinha certeza disso. Passou-se o meu mandato, né, inclusive, elegeu-se o Luiz Henrique da Silveira, não conseguimos fazer o projeto. Mas ele conseguiu recursos para que fosse feito o projeto através de parceria com a prefeitura. E depois, é claro, fiquei feliz
por ter assumido esse posto, um convite do governador Raimundo Colombo, que não parou nenhuma obra, continuou, e nós conseguimos forçar um pouquinho para que essa obra fosse inaugurada dentro do mandato, como secretário, como do governador Raimundo Colombo e Pinho Moreira. E fico contente, primeiro porque aqui está a ciência, aqui está a cultura, e aqui está os maiores museus entomológicos da América Latina, né? E aqui tem uma pesquisa de quase 70 anos de trabalho, reconhecida mundialmente. Não é reconhecida só por Santa Catarina, pelo Brasil, mas mundialmente. Onde nós temos aí 1.500 insetos, do qual desses 1.500 insetos que foram reconhecidos e descobertos pelo Fritz Palm. Onde temos 70 mil insetos e 14 mil espécies. Aqui tem muitas universidades que vêm aqui verificar, analisar cientificamente, trabalhar, visitar, né, ver também uma colonização germânica, que é muito importante. E aqui também tem o progresso, tem a produção. Tem aves, suínos, leite. Seara é um dos oitavos produtores de leite de Santa Catarina. Então nós temos uma produção muito grande. Somos um dos maiores produtores de carnes, como é as outras regiões da nossa região. Seara tem uma marca, Seara, que é mundialmente conhecida. E por isso tudo aqui passa a produção. E aqui passa o desenvolvimento. E a qualidade de vida é fundamental para o nosso povo. Veja bem, as comunidades europeias e os Estados Unidos, por exemplo, hoje já tem asfalto todo o interior. E nós precisamos, com o decorrer do tempo, ter pavimentação no nosso interior para ter melhor qualidade de vida. Considero que isso não é uma coisa difícil de acontecer. Basta que você faça um planejamento e, em cima do financeiro que você dispõe, você planeje a obra, o cronograma da obra. Foi isso que nós fizemos em relação a essa, isso que nós estamos fazendo em relação a todas as outras, para que apenas se cumpra o prazo estabelecido em contrato. Quando você assina um contrato, você tem que ter a disponibilidade financeira. É assim que nós estamos administrando a infraestrutura e todas as obras que são construídas, né, pelo Estado, na data da inauguração, elas deverão estar pagas, né? Assim é com essa e assim também será com outras. Mas a alegria de estar aqui participando dessa inauguração em Nova Tetônia, um distrito importante de Concórdia, de toda a nossa região do Grande Oeste de Santa Catarina, é um grande presente que se dá e mais uma vez se mostra a diferença de Santa Catarina em relação aos outros estados. Enquanto alguns estados do Brasil, a grande maioria deles, né, tem ainda muitos municípios que não receberam asfalto, em Santa Catarina agora nesse ano nós completamos 100% dos municípios com acesso pavimentado e estamos chegando agora aos distritos. Então é um grande avanço para Santa Catarina, que certamente, além de ser já muito desenvolvida a partir do acesso ao interior, nós estamos, né, melhorando a qualidade de vida daqueles que vivem no campo, daqueles que aqui produzem, e certamente agora tem muito mais razões para continuar morando aqui. TVC Notícias de hoje vai ficando por aqui. As reportagens e toda a programação da TV você pode conferir pelo nosso site www.tvconcordia.com.br, pela nossa página no YouTube www.youtube.com/tvconcordia21, e também pode nos seguir pelo Twitter @magazine21_tv. E não esqueça que no próximo dia 9 de abril, às 19 horas, no Salão Social do Ser Sadia, o SESC realiza a palestra Estratégias para uma Carreira de Sucesso. O evento é apresentado pela Finger Móveis Planejados e tem o apoio da nossa TV Concórdia. Os ingressos antecipados custam R$15 e na hora estarão no valor de R$20. Novas informações você confere amanhã. Até lá!